Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu trago para vocês uma mini serpente, uma bichinha muito bonita. Eu vou mostrar para vocês. Essa é uma serpente da espécie Tantila melanocéfala. Ela é conhecida como cobra de cabeça preta e quando ela fica adulta, ela pega uma coloração mais alaranjada e o pessoal chama de falsa coral também. Ela é uma serpente da família Colubridae. Ela cresce aproximadamente, no máximo, né, até uns 40 centímetros. Ela tem a dentição opistógrafa, né, e ela se alimenta predominantemente de lacraias, né, de centopeias. É a dieta principal desse animal. Ela tem um hábito diurno, né, devido às suas pupilas que são arredondadas. E a característica dessa espécie, né, que é a melanocéfala, é essa linha que sai do pescoço até a cauda, em cima da coluna vertebral dela. Ela tem um hábito fossorial, né, ela é terrestre, mas ela fica embaixo das folhas secas, né, da serrapilheira. Ela põe até 3 ovos, em média. E essa é a mini serpente de hoje, né? Essa é um filhote que possivelmente recém saiu do ovo e vai atingir aí sua fase adulta, aí, uns 40 centímetros no máximo, e até que atinja o seu ciclo reprodutivo e o filhote nasça novamente. Uma coisa interessante dela é o ventre. O ventre é meio creme e quase transparente, dá para ver os órgãos internos dela. É bem interessante. Ela não quer ficar, então vai dar para mostrar. Olha lá, pronto, ó. Bem quase transparente. E a cauda é relativamente grande, ó. A cloaca dela aqui, né? E a cabeça bem preta. Essa é a nossa serpente do dia. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e a gente se vê nas trilhas de Jairo e Elaine.